Pedro Rodrigues do Benfica, que é o atual recordista de Portugal com 49. Em prova das metas da segunda eliminatória dos 400 metros de barreiras. Carlos Silva do Benfica, atleta ainda junior, vencedor desta segunda eliminatória dos 400 metros de barreiras, tempo oficioso 54.8. Mário Reis do Sporting, o vencedor desta terceira meia final dos 400 metros de barreiras masculinos, com o tempo oficioso 54.57. Benfica, vencedora desta primeira eliminatória dos 300 metros, tempo oficioso 23.54. O Cássio Jardim reporta que é recordista portuguesa com 23 segundos e 9 centésimos, marca obtida nos Jogos Olímpicos de Barcelona o ano passado. Sandra Castanheira do Benfica, a vencedora desta segunda eliminatória dos 200 metros femininos, tempo oficioso 24.30. No salto, os apuramentos nos 100 metros masculinos serão os três primeiros classificados de cada eliminatória e depois mais os quatro melhores tempos no conjunto de todos os restantes elementos que serão apurados para as meias finais. Podemos também anunciar que a prova de 800 metros femininos, que terá lugar após estas meias finais, estas eliminatórias dos 100 metros, terão a presença de 10 atletas e terá apenas uma única série.
Pedro Agostinho, Sporting, atual recordista português, a vencer esta eliminatória, tempo oficioso de 10 segundos, 58 centésimos. Encontram-se apuradas para a final dos 400 metros, carreiras femininas. Fernando do Sporting aproveitou desta terceira eliminatória dos 100 metros, tempo oficial 10.99. Resultados da prova de 200 metros femininos. Vencedor em finais dos 100 metros masculinos. Carlos Gatos, da Argentina, vencedor desta primeira meia-final, tempo oficial 10.72. Pedro Agostinho Sporting, vencedor desta segunda meia-final, tempo oficioso 10 segundos 57 centésimos. Thank you.
Caixa de Rio, 23-27, tempo oficioso para a vitória de Lucrécia Jardim neste Campeonato de Portugal, prova dos 200 metros. Tempo oficioso 56.
37 segundos, 27, aliás, 24, 100 metros. Tempo.